No dia 24 de março, nós estaremos realizando a 7ª Conferência Municipal de Saúde, né? E nós, já de antemão, eu convido a toda a população para estar se fazendo presente, né? Nesse evento. Importante a gente destacar que essa conferência conta com a participação de profissionais de outras cidades, justamente para discutir esse tema saúde, né, secretário? Sim, esse ano nós convidamos, né, dois representantes do COSEMES, que são as entidades que são responsáveis pelas secretarias de saúde dentro do estado, e cada estado tem o COSEMES da região. E esse ano nós vamos contar com a presença da Ana Paula, que é a nossa secretária executiva, e a presença do Flávio, que é o vice-presidente do COSEMES, e eles estarão abordando cada um dois eixos de palestra. Importante destacar também que essa conferência ela vai acontecer em dois horários, justamente para ficar mais fácil para a população poder acompanhar. Isso, nós vamos dar início às 8 horas da manhã, o período da manhã vai ser das 8 às 11, pausa para o almoço e retorna às 13 horas, das 13 às 17. Importante destacar também, secretário, que é o momento em que a população é convidada para participar da saúde e discutir. Por isso que a presença é importante. Sim, nós precisamos, né, que a nossa comunidade participe, que é nesse momento que é discutido o que é bom, o que não é, o que pode melhorar. Então, é através dessa discussão, desse momento, que a gente consegue melhorar, consegue debater e correr atrás, né, de melhorias para o nosso município. É importante lembrar que essa conferência ela acontece em todos os municípios aqui no Mato Grosso, pelo menos. Já aconteceu em Alto Araguaia, Alto Taquari, e justamente mostra essa preocupação com o Sistema Único de Saúde em trazer uma qualidade, né, secretário, para todo mundo que recebe esse benefício. Afinal, todos nós precisamos dele. Sim, a conferência ela tem que ser realizada em todos os municípios do Brasil. Então, nós temos até o dia 30 para estar realizando, né? E em cada conferência são eleitos alguns delegados que são nomeados, né? Tem um representante da população, um representante do sistema público e um representante de alguma entidade do município. E essas pessoas vão até a conferência estadual. E, se lá forem eleitas, vão para a Conferência Nacional. E elas levam o que a população pede, né? Importante destacar, só para a gente fechar mais uma vez, a data, horários e também o local onde essa 7ª conferência será realizada. Será realizada no dia 24 de março, no Salão da Terceira Idade, ali no centro, onde é a nossa praça central.